بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar de novo acerca desses primeiros 10 dias de Zilhijja, aquilo que é relatado como autêntico e aquilo que é relatado como não autêntico. Vocês sabem que não existe alguma dúvida, tal como consta no hadith de Jabir ibn Abdullah, hadith narrado por Imam ibn Hibban, também narrado por Imam Abu Dawuda, An-Nasai, e Sheikh al-Albani, rahmahullahu ta'ala, considerou como um hadith autêntico, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Afdalu al-ayyam ad-dunya", os melhores dias do mundo, al-ashru Zilhijja, são os 10 primeiros dias de Zilhijja. Os primeiros 10, os melhores 10 dias do mundo são esses 10 primeiros dias de Zilhijja. E os companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntaram: "Wala mithluhunna fi sabilillah ya Rasul Allah?" Não existe outros dias iguais como esses no caminho de Allah, o mensageiro de Allah? E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: "Wala mithluhunna fi sabilillah", não existe comparação a esses 10 primeiros dias no caminho de Allah, nesse caso no combate pela causa de Allah, senão alguém que perdeu tudo no caminho de Allah, inclusive a sua própria vida. Numa outra narração que Sheikh al-Albani rahimahullah no Sahih al-Targhib considerou uma narração autêntica, alhamdulillah, em que Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, ele disse: "Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam", disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Ma min amalin azka inda Allah", não existem obras que são consideradas puras perante Allah, "wala azamu ajra", e não, e nem com maior vantagem, maior benefício perante Allah do que aquelas obras que são praticadas nesses 10 primeiros dias de Zilhijja. Não existe dias em que as obras são consideradas mais puras ou são consideradas com mais valor do que as obras praticadas nos 10 primeiros dias de Zilhijja. Esse hadith, os dois hadiths, alhamdulillah, são hadiths autênticos. As obras que nós temos nestes 10 primeiros dias de Zilhijja, começando pela peregrinação, começando para o dia de Arafa, começando pela Wukuf, onde as pessoas irão para Muzdalifa, Mina, onde as pessoas irão aglomerar todo tipo de adoração em uns dias só. E todo muçulmano está convidado por Allah e o seu Rasul a fazer parte desses 10 primeiros dias. Sejam aqueles que estão em Meca neste preciso momento, seja aqueles que não estão em Meca. Tudo é para os muçulmanos no geral. E meus queridos e amados irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam está a dizer: "Ma min amalin", não existe obras, para uma obra ser considerada obra pura, obra saliha ou amal saliha, precisa de ter algumas condições. E as pessoas hoje, por causa da sua boa intenção, acrescentaram coisas na religião pelo bem. Porque os nossos sábios, os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, punham na mesma categoria: aquele que diminui algo no Islam é a mesma coisa que aquele que acrescenta algo no Islam. O diminuir algo que Allah e o seu Rasul já instituíram é a mesma coisa acrescentar algo. Quem acrescenta algo não está a trazer o bem para o Islam, está a trazer o mal para o Islam. Então as obras, para serem piedosas, para serem obras virtuosas perante Allah, primeiro, como disse Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o hadith vocês já conhecem, hadith de Sayyidina Abu Amama, hadith é narrado por Imam al-Nasai no seu Sunan, Sheikh al-Albani rahimahullah considerou um hadith autêntico. Abu Amama disse: "Qala Rasulullah", disse o mensageiro de Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Inna Allah la yaqbalu min al-amal",
Allah não aceita qualquer ação, illa ma kana lahu khalisa, senão aquela que for praticada exclusivamente para o seu agrado. E abtaghi bihi wajha, procura sua recompensa e sua satisfação. Toda ação que for praticada nesses 10 primeiros dias deve respeitar as regras de toda boa ação. A regra de toda boa ação são 6. Decorar essas regras. Minha ação, vossa ação, todos nós perante Allah no dia de Qiyamah seremos julgados pelo teu salá, pelo teu zakat, pelo teu tasbih, pelo teu zakat, por tudo que você faz, tudo que você está a fazer em 6 situações. E essas regras devem ser respeitadas e não podem ser anuladas em qualquer que seja o momento. Primeiro, quando você estiver a fazer, como disse Rasulullah, Allah não aceita nenhuma ação que for praticada se não for por exclusividade de Allah. Você praticar, dizer, eu quero agradar Allah, tal como você pratica para agradar tua mulher, tal como você pratica para agradar teu filho, para agradar teu patrão, para agradar certas pessoas. Então, Allah, o sonate, só tem que estar Allah. Tudo que você for fazer, dizer Allah, eu espero recompensa. As regras são 6. Primeiro, sababul ibada. Escutou bem? Sababul ibada significa a razão dessa adoração que você praticou. Por quê? Você será julgado por isso. Qualquer ação. Sababul ibada. Qual é o que te motivou você a fazer isso? Era para Allah, seu Rasul? O que que fez você chegar a praticar o que você praticou? Por isso você primeiro, antes de você praticar algo no Islam, deve saber o que é sabab, o seu motivo. O que que te motiva a fazer? Segundo, jinsul ibada. Significa tipo de ibada. É compulsória, é obrigatória. Como é que você está a praticar? Qual é o jins? Qual é o tipo de adoração que você praticou? Você será julgado por isso no dia de Qiyamah. Quarto ou terceiro, qadarul ibada. A medida da adoração. Se são 4, são 4. São 5, são 5. São 3, são 3. São 2, são 2. Se você fazer 50, enquanto era para fazer 3, continua inútil. Porque você será julgado por causa do quê? Qadarul ibada. Significa o quê? Significa o quê? Medida certa. Quilos certos. Não aumentar, nem diminuir. Terceiro ou quarto, sifatul ibada. Forma, descrição, como você faz essa adoração. Está a fazer como? Quem te disse? Como é que você está a fazer esse teu zikr? Como é que você está a fazer esse teu tasbih? Como é que você está a fazer tudo isso? Tem que ter o seu sifat. Tem que ter a sua descrição. Tem que ter a sua metodologia. Da forma como você está a fazer. Viste quem? Ou viste com quem? Alguém fez assim como você faz? É assim? Te deixaram aberto? O quinto significa o quarto. Estamos a falar do quê? É do quinto. O quinto está a falar de zamanul ibada ou zamanul ibada. Zamanul ibada, o momento em que você está a fazer a adoração. É o momento prescrito. O zuhur foi prescrito essa hora. Você vai fazer às 12, vai fazer às 15. Por quê? Não é isso? O tempo que foi dado para você fazer deve ser cumprido. Nesse mesmo tempo. Depois também, makanul ibada, que tem a ver com o quê? O local onde o ibada deve ser feito. Se o Hajj deve ser feito onde? Tem que ser feito onde? Em Meca. Então você não pode fazer Hajj onde? Em Nampula. Não é isso? Você não pode fazer Hajj em Kilimani. Você tem que fazer Hajj no local onde o Hajj foi descrito. Todo o salat, tudo que você faz tem que estar onde? Em conformidade com o quê? Com essas 6 condições e você vai ser julgado no dia de Qiyamah por isso. Então quando amanhã Allah te rejeitar tudo o que você fez é por causa do quê? Você violou os seus o quê? Os seus critérios. Mas meus queridos e amados irmãos, falávamos nós que pessoas inventaram muita coisa por causa de boa fé ou por causa de má fé. Existiram, hoje vamos falar de pessoas que inventaram valores, importância de dias de Zilhijjah. Inventaram. O profeta não falou esses dias. E existem pessoas que praticam, muçulmanos,
que praticam por causa, porque apanharam escrito. Então, dentre os piores inventores no Islã, chamam-se Zanadiqa. Chamam-se como? Zindiq. Zindiq é a mesma coisa dizer hipócrita. Dentre os Zindiqs, conhecemos um que vamos falar dele, chama-se Muhammad ibn Sa'id Maslubi. Esse Muhammad ibn Sa'id al-Maslub já foi aniquilado com Abu Ja'far Mansur, era o califa na altura, inventava espontaneamente hadices. Dentro do hadith que ele inventou, o companheiro que ele escolheu para inventar hadices para ele é Anas ibn Malik. Hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam que ele inventou é: Ana khatimun nabiyin la nabiyya ba'di. Eu sou o selo da profecia, não existirá outro profeta depois de mim, illa an yasha Allah. Além se Allah quiser trazer, outro pode trazer. Este é o hadith que pode estar nos livros. Esses homens inventaram aproximadamente 4.000 hadiths. Quantos mil? 4.000 hadiths. Hoje, a importância de você verificar a narração é o quê? Quando você diz, mas por que toda hora fala fonte? Você ainda não percebeu o perigo. Se você, eu admiro quando é um sheikh até a perguntar isso. Por que que precisa falar fonte, página, não sei o quê? Admiro, Wallahi. Ele não conhece o perigo disto. Está-se a mentir, rementeu-se para o Rasulullah, sallallahu alaihi wa sallam, milhões de 12 movimentos. Quantos movimentos? Quantos movimentos? 12. Inshallah, se der tempo, vamos falar todos eles. Inventaram hadiths, esses só por, quer dizer, por vontade. E dentre eles, um dos foi aniquilado por Harun al-Rashid. Khalifa chamou a ele. Ele tinha direito, depois do julgamento, chegou o momento da sua aniquilação. E quando estava a ser aniquilado, ele olhou para Harun al-Rashid. E ele disse para ele, Ya Amir al-Mu'minin, escutar bem. Ya Amir al-Mu'minin, o líder dos crentes, Lima tadribuni unuki, por que que eu vou ser morto? Harun al-Rashid, rahmahullah, respondeu a ele, Liarih al-Muslimina minka, para que os muçulmanos se livrem das tuas mentiras. E ele disse para o Amir al-Mu'minin, para não dizerem que não falei da fonte, essa fonte narrou Imam al-Zahabi, rahmahullah ta'ala, também narrou Suyuti. Suyuti narrou esta passagem no seu Tarikh al-Khulafa. Imam al-Zahabi, rahmahullah ta'ala, narrou no Tazikara. Então ele perguntou, Ya Amir al-Mu'minin, eu vou ser morto, por quê? E Amir al-Mu'minin respondeu, você vai ser morto para que os muçulmanos se livrem daquilo que são as tuas mentiras. Escutar bem. E ele disse, Ya Amir al-Mu'minin, aina anta? Onde você está? Qual é a tua situação? Min arba'ati alaf min al-hadith, de 4.000 hadiths, wada'tuha fikum, que eu espalhei no meio de vocês. Uhillu harama, permitiu que era haramo, wa uharrimu halala, e proibi aquilo que era halala. Ma kala Rasulullah, e o profeta não falou nenhuma palavra dentre esses 4.000 hadiths. Já estão espalhados no meio de vocês. Você não precisa de fonte hoje? Você não precisa de fonte? Você não precisa de fonte? Estou a perguntar. Acho que eles chegaram aqui, kala Rasulullah, falou vocês, mashallah. Não é assim? Não é assim? Vamos ouvir. Amir al-Mu'minin disse para ele, Wallahi, Ya Adu Allah, o inimigo de Allah, aina anta? Onde você estará? Min Abi Ishaq al-Fazzar, em companhia de Abi Ishaq al-Fazzar e Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak, Abdullah al-Fazzar fizeram um trabalho. E ele disse para ele, esses irão vasculhar e ceifar tudo que você pôs lá, irão remover letra a letra que seja falsa. Por isso dizemos hoje, hadith maudu, hadith fabricado, hadith fraco. Foi trabalho desses homens identificar por cada hadith. Mas hadith é daifo por quê? Vocês vieram agora com hadith daifo. Meu irmão, você não está a ver o perigo. Você está sentado em Moçambique ainda, faz o teu salate, acha que está tudo bem. Não é isso? Não está a ver o perigo.
não está a ver que você está a praticar algo que não é de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. E Sheikh al-Albani só, Sheikh al-Albani fez um trabalho de 1000 homens, passou a tua, toda a sua vida só trabalho identificar hadith verdadeiro, hadith falso. Dentro dos hadiths que estão aqui, eu já ouvia esse hadith aonde? Em Nampula, ainda desde o quê? Desde criança. Escutar bem esse hadith. Escutar bem o quê? O profeta não falou esse hadith nenhuma palavra. Antes nós fazíamos esses hadiths, fazíamos, cumpríamos o hadith. O hadith vem sobre esses 10 primeiros dias de quê? De Zilhijja. Escutar bem o hadith. Qala Rasulullah, falsamente. Ok? Qala Rasulullah. Disse o mensageiro de Allah: Ma min ayyamin, não existem dias em que Allah subhanahu wa ta'ala honrou mais no mundo do que esses 10 primeiros dias de Zilhijja. Wa man sama, e aquele que jejuar esses 10 primeiros dias, aquele que fazer o quê? Aquele que jejuar, akramahu Allahu bi ashri ashiya, Allah irá lhe honrar por quantas coisas? 10 coisas por cada dia. Quantas coisas por cada dia? Primeiro dia de Zilhijja, Allah vai te dar barcati na sua vida. Segundo dia de Zilhijja, Allah irá aumentar a tua riqueza. Terceiro dia de Zilhijja, Allah irá proteger a sua família. Quarto dia de Zilhijja, Allah irá perdoar todos os seus pecados. Quinto dia de Zilhijja, Allah irá aumentar todas as suas recompensas. Sexto dia de Zilhijja, Allah irá, se você jejuar nesse caso, Allah irá facilitar a sua morte. Você há de morrer facilmente. Sexto dia de Zilhijja, Allah irá iluminar a sua campa. Tua campa terá luz. O sétimo dia de Zilhijja, né? É o sétimo ou oitavo? É o quê? É o oitavo? É o sétimo? Sétimo ou oitavo? Oitavo dia de Zilhijja, depois de você morrer, Allah irá iluminar o quê? A sua campa. Oitavo dia, se você jejuar, Allah subhanahu wa ta'ala irá fazer com que as suas ações todas pesem na balança de Allah no dia de Qiyama. E nono dia de Zilhijja, Allah irá te afastar do fogo do inferno para não te tocar nenhuma parte do seu corpo. Décimo dia de Zilhijja, mais importante, su'udu darajatul jannah, você será merecedor das altas patências do jannah, quer dizer, lugar mais alto do jannah. Hadith, vocês gostaram? Ok? Não é muito bom? Não é muito bom? Mas o profeta não falou. Não jejuem por causa disso. O profeta não fez o quê? Não falou nada disso. Perguntaram eles: estão a mentir por quê? Por que que estão a mentir por Rasulullah? Eles disseram: nós não estamos a mentir contra ele. Nós estamos a mentir até a favorecer ele para os muçulmanos fazerem algo. Não é isso? Então vocês dizem que eles estão a fazer o bem? Estão a fazer o bem? Não está a fazer o bem. Então aquele que acrescenta algo é igual àquele que diminui algo no Islã. Amanhã iremos falar outros hadiths inventados, mas também os verdadeiros. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.